De flow, estamos pasados, nadie se pasa conmigo, yo lo tengo amenazado. Tomando una bala que te caiga atrás, tú dices que no da para venir para esta pelea. Masarap po, tutong. Ay, mga tutong. Hindi doon, hindi ka siya. Paano? Kapago! Nose check! Pago! I'm done.
nesse rabetão, ela já tá louca. Já quer sentar em mim, eu não tô voltando, tira sua roupa. La capela buena, se me borran la blanquita y la morena. Ay, ay. Sabi ko 1976 o 97 barangay tama lang din o di ba taga barangay 76 30 na si dito. Ay, 30 ka na. Malapit na lang sa kalendaryo. Thank you.
paliligo na. Peitinho, peitinho primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim. Empina esse rabetão, ela já tá louca. Você quer sentar em mim? Eu não tô voando, né? Tira só.